Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Games. Eu pedi pra vocês comentarem que jogo vocês gostariam que eu gravasse aqui no canal. E muita gente comentou Sonic Forces Speed Battle. Então bora nessa. Eu nem lembro quais são os personagens que eu já tenho liberado. Bom, Sonic, ok, beleza. Aí tem aqui a Cram também, o Omega e a Amy. Eu vou de Sonic. Vamos ver se eu vou conseguir uma boa colocação. Só tem um bot nesse mapa, hein? Deixa eu ver como é que tá aqui. Tá ok, vou ter que jogar. Eu não sei porque eu pulei, mas tudo bem. Eu vou ter que jogar com o mouse, porque eu desativei os botões do teclado. Mas tudo bem, vai dar bom, hein? Quer dizer, eu espero. Tô tentando agora passar o Omega aqui. Quase deu ruim pra mim. Vamos tentar. Oh, o que deu? Ah, jogaram o power up. Eu ia falar, mas eu não bati em nada. Foi um power up. Foi um ataque meio que... a gente nem sabe de onde veio, mas tudo bem. Tentar jogar a bola de fogo aqui. Na hora o Tails... ah, falar sério. O Tails saiu na horinha que eu ia mandar o power up do fogo. Eu pulei o remendo. Ah, quase caí naquele tornado. Eu pulei o remendo do chão. Nada a ver isso, cara. Não precisava. Oh, ah, eu pulei de novo. Cara, eu tô tão assustado de jogar aqui com o mouse que eu tô pulando tudo. Não tô tentando acertar em nada. Eu fui usar o power up. Bom, mandei gelo, pelo menos. Eu fui tentar usar o power up ali da velocidade. E aí acabei esquecendo de pular. Vou usar de novo. Vai. Ah, fala sério, cara. Isso não foi legal. Isso não foi nada bom. Por baixo. Pro lado. Partidinha péssima, horrivelmente. Fiquei em terceirão. Mas tá tudo bom, tá tudo bem. Porque, né? É aquela partidinha pra gente esquentar os motores aqui. Vamos tentar uma próxima corrida. Não quero comprar nada ainda do Knuckles. Deixa eu ver se eu troco agora. Eu vou de Omega. Eu curto jogar com Omega, galera. Vamos nessa. Já tá carregando aqui a próxima partida. Estabelecendo uma conexão com o servidor. Tá, agora vai, hein? Ó, nossa, tem gente boa aqui, hein? Tem um botzinho ali, né? Pelo menos acho que em último eu não chego. Espero, né? O botzinho tá aqui pra isso. Pra não deixar a gente tão mal. Eu tentei reativar aqui as funções do teclado. Vamos ver se vai dar bom, galera. Pra ver se eu não jogo com o mouse. Vai começar! Bora, Omega! Aparentemente tá funcionando. Tá, não tá mais. Ah, fala sério. Não foi uma nubada, galera. Foi o próprio jogo que me trollou. Lancei aqui o power upzinho. Vou lançar outra aqui nesse Sonic. Pulei, nubei. Passei por baixo quando era pra... ah, pula. Aí, boa. Peguei aqui a super... nossa, isso daqui não me dá defesa? Cara, que nada a ver, que sem noção. Eu achei que isso daqui me desse uma defesa, tipo um escudo, sabe? Tá, beleza. Pegar aqui o power up, lançar essa bola de coisa de espinhos. Passo por baixo. Tinha um bloco, sei lá o que, bem depois disso. Ó, fiz... ah, fala sério! Que... o bot... o bot que tá lá em último lançou alguma coisa. Ah, não. Eu tenho que upar muito os meus personagens. O Omega, que era um dos que eu mais curtia jogar. Olha isso. Tá me deixando na mão, cara. Não faça isso não, Omega. Ó, parte boa por causa do bot. Não fiquei em último. Você venceu? What? O tempo todo eu achei que eu tava atrás. Beleza, nenhum baú disponível agora. Mas ganhei este daqui. Pegando mais uns Golden Rings. Mais uns pontinhos pra liberar novo personagem. Beleza, bora mais uma, galera. Ó, e já vai comentando aí, já vai deixando comentário no seu vídeo qual outro jogo vocês querem que eu jogue aqui no canal. Faça como essa galera aí, comenta bastante, porque eu noto nos comentários e aí vem aqui, testa o jogo, jogo pela primeira vez, jogo de novo, essas coisas, vai. Bora de Sonic. Ó, pode ver que todos os meus personagens já estão upados no nível 2, só o Sonic que tá no 1. Deixa eu ver se eu consigo melhoria. Ainda não? Ah, fala sério. Mas eu vou de Sonic. Só bora de Sonic. Ó, vou ir contra Powerless, Fracto e New Leaf. E um botzinho de Shadow aqui, né? Pra gente não ficar em último. No Sky Santuário, Santuário do Céu. Vou precisar upar esse Sonic, porque pode ver que todo mundo sai junto e eu já fico pra trás. Pulei. Vou pegar o power upzinho aqui. Pulei. Vou ficar aqui nesse cantinho. Shadow tá querendo me passar. Pegar aqui os Golden Rings. Quase. Ô, a galera. Não, cara. Não faz isso, não, cara. Ah, isso não foi legal. Eu já ia contar uma vitória aqui que todo mundo bateu e eu não. Aí passei, ainda nem pra reclamar. Pula. Pula.
Cara, eu pulo até na esteira, vocês perceberam, né? Acontece. Peguei aqui mais uns Wonder Rings, passa pra cá, vem por baixo. Peguei Power Upzinho, vou jogar o gelo no Shadow. Cara, não sei porquê, mas não foi. Passa por baixo. Aí, passei o Shadow, acelera. Power Upzinho. Passa pra cá. Aí, tem primeiro de novo, hein? Peguei a pista da super velocidade, peguei mais uma. Peguei... Ah, não! Que foi isso, cara? Ele me jogou um Power Up. Sem nem o que foi. Ah, fala sério, vou tentar, hein? Vou tentar, hein? Vou usar tudo que eu tenho. No final! Tururu, no final! Que é isso? Pera! Aê, fiquei primeiro! Cara, no final ali eu passei ele. Que susto, eu achei que ele ia ter me passado ali, mas ele jogou um Power Up porque ele errou. Aí, bora abrir então o baú de primeiro lugar, mais Golden Rings. Belezuras, coletando aqui a recompensa. Acho que dá pra correr mais uma, hein, galera? Tô com sorte, tô confiante. Vamos agora escolher, deixa eu ver. Será que a gente vai com a Amy agora? Vamos de Amy. Então, bora, só bora. Amy Rose. Ó, nessa daqui já tô em segundão, hein? O Tails aqui, o Gift Toad tá em primeiro e Quentin Leaks tá em terceiro. E tem um bot pra alegria geral da nação. Vou tentar ir bem, hein? Vamos tentar, vamos tentar. Peguei aqui uns Golden Rings, Power Upzinho, mais um pouquinho aqui. Que foi isso, cara? Lançaram um Power Up e eu fiquei pra trás, né? Vocês sentiram. Passo por baixo. Vou tentar lançar esse raio aqui. Pegar mais uns Golden aqui. Peguei aqui o raiozinho de novo. Esse raiozinho é meio aleatório, né? Eu precisava estar perto de alguém, senão ele não tem nada. Tipo, ele não atinge de longe. Joguei o gelo. Pulei. Último segundo eu pulei. Passo por baixo. Eu quis passar por baixo de uma parede. Como isso, galera? Como? Peguei de novo aquele Power Up. Usei quase dois ao mesmo tempo, mas beleza. Acelera, Amy, acelera, acelera muito. Ih, já tá no final. Bom, por último eu não fiquei, hein. Aí fiquei em segundão. Ah, tá bom, galera. Tá bom, tá ótimo. Voltamos então para Sonic Forces Speed Battle. E se você quer que eu continue jogando esse game aqui no canal, já deixa o seu like, escreva aqui embaixo um comentário. Também comente outro jogo que você gostaria que eu jogasse aqui no canal, porque eu posso notar o seu comentário e vir aqui jogar o jogo que você pediu. Vai ser muito legal. Beleza, pessoal? Nos vemos então no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e tchau!